Amém. Glória ao Senhor Jesus. Eu digo que você o adore, que você o ama. Amém. Diga para ele que ele é importante na sua vida. Ele sabe os seus sentimentos, mas ele tem o que. Eu te amo, Jesus. Eu te amo. Aleluia. Aleluia. Te adoramos. Eu te amo, Jesus. De todo o coração. Com todo o nosso amor. Te amamos, Senhor Jesus. Aleluia. Te amamos, Santo, Santo, Santo. O Senhor Jesus Cristo. Graça nunca falha. Os dias estou em tuas mãos. Quando me levanto. A bondade de Deus te amo, Deus. Vocês que falha. Bondade de Deus.
Pai, diga que o Senhor é bendito. Tu és bendito, Senhor. Tu és santo, santo, santo. Tu és maravilhoso, ó Senhor Deus de Manoá. O Senhor tem sido tão bom. Amém. Tu és maravilhoso, Senhor. Tão generoso, compassivo, misericordioso. Senhor, eu te amo com todas as tuas forças. Eu te amo, Senhor. Todo meu amor. Glória a Deus, Pai maravilhoso. Aleluia, aleluia, aleluia. Glória a Deus. Não há ninguém como o nosso Deus. Muitos me nascem. Não é só religiosidade.
temos exatamente te chamar, Senhor. Amém, Senhor Jesus. O Senhor é o único que tem nos tolerado e que nos compreende e que nos atende, mesmo sabendo que o procuramos mais nos momentos difíceis, de tribulação, de angústia, de dor. Mas quem eu procuraria no momento de dor? Só o Senhor mesmo. Nós não servimos para as pessoas quando estamos aflitos. Somos lançados fora. Ninguém quer ficar perto de alguém sobrecarregado, angustiado, atribulado, não, Senhor. As pessoas querem receber coisas boas. E tem momentos que não temos essas coisas boas para oferecer. Mas o Senhor está perto de nós. Amém, Senhor Jesus. Glória no teu nome, Senhor. O Senhor está santo, com os angustiados. E é maravilhoso. Quebrantados. Amém, Senhor. Por isso viemos te buscar, Senhor. Sim, e te misericórdia. E te adorar. Socorro, apresentar o nosso jejum. Amém, a nossa Senhor oração. Jesus. Amém. Glória no teu nome, Senhor. Pela vida de muita gente. Senhor Jesus, alguns desses estão aqui, Pai, na tua casa. Ouviram o chamado, a convocação. Amém, Senhor Deus. Outros estão no hospital ou no presídio. Uma situação de derrota, Senhor. Uma situação de angústia, de depressão, de doença. Estão gemendo, esperando por uma resposta do Senhor. Talvez a vida financeira arruinada, envergonhada, servindo de escárnio, Senhor, de opróbrio, de vergonha, com tantas humilhações. O mundo não quer ninguém humilhado. O mundo só aceita quem está exaltado. O mundo não quer alguém com defeitos, com problemas. Viemos a ti porque o Senhor nos recebe, nos aceita, nos Amém, responde. A Deus. Agradecemos ao Sempre Senhor. Nos respondeu. Sim, verdade, sim. Pai, responda a nossa oração. Tu és amigo. Tu és maravilhoso. Restaura essa criatura. Amém, Senhor Deus. Restaura a fé, a esperança. Como restauraste o leproso, Senhor. Que estava desenganado, estava há muito tempo. Eu sabia que ele viria aqui. Com a esposa te glorificar num dia em que muita gente pede socorro. Socorro para o filho, para a esposa, para o marido, para o pai, para a mãe, para o ente querido, para o amigo. Gente que sabe que a tua palavra é verdadeira, que o teu Amém. Poder tudo pode. Amém. O teu poder é absoluto. Então cura o canceroso, o leproso, o paralítico, o cego, o surdo, o mudo. Liberta dos maus espíritos. Quebra a maldição, derruba esta barreira, esta muralha. Agradece o teu povo, Senhor. Dê a vitória, Pai. Livra essa criatura desta angústia, dessa depressão profunda. O que está endividado, Senhor, desabençoado, pensando em dar cabo da própria vida,
não tem saída para ele. O Senhor é a saída. Amém, Senhor Jesus. Por favor, Pai, socorre essa pessoa. Socorre, Senhor Jesus. Livra, Senhor Deus. Tira a angústia do peito. Amém. Tira a dor da alma. Amém, Senhor. Que insiste. Sim, Senhor Deus. Dá força ao teu povo, Senhor. Tem misericórdia, Senhor. Não tem ninguém por nós, só o Senhor. O mundo quer devorar. Quer nos matar. O mundo quer destruir, Senhor, a tua obra. Quer apagar a luz do Senhor que há em nós. Senhor, aumenta essa chama. Eu ouvi tanta gente dizer desta obra hoje. Continua socorrendo, estendendo a mão. Continua abençoando. Amém, Senhor Jesus. Abençoa os seus filhos. Senhor é maravilhoso. Abençoa o cajado de posse de cada um deles. Como o Senhor fazia com os anjos. Dê o poder de decisão a essa criatura, Pai, através da fé. Restaura famílias inteiras. Atenda a oração, Senhor, dos teus servos. Atende sim, Senhor, por favor. Por favor, e pela tua misericórdia, nós te pedimos. Atende a nossa oração. Ao clamor que é feito deste altar, que o Senhor possa, Pai, ouvir a cada um que está falando contigo neste momento. Embora o teu povo não esteja ouvindo a oração de cada servo, eu sei que o Senhor está. Então que cada servo seja ouvido, Senhor, neste momento, pois estamos clamando pelo teu povo. O Senhor falou que precisássemos, era só chamar. E nós estamos aqui chamando porque sabemos que o Senhor não vê como o homem vê. O Senhor é imparcial. O Senhor não liga para a condição social, porque ligaria se tudo é seu, se tudo pertence a ti. Amém, Senhor. Nós é que sou teu, Pai eterno. Senhor Jesus. Para que o teu povo seja abençoado e receba o melhor desta terra. Receba sim, Pai, aquilo que o Senhor tem preparado para os que te amam, porque nós sabemos que o Senhor tem prazer em abençoar. Então, por favor, Pai, faça com que o teu povo sinta isso e receba isso no seu coração, porque o que o Senhor precisa é que o teu povo acredite. É que o teu povo creia e assim eles receberão sim aquilo que eles têm necessidade. Amém, Senhor Jesus. E são tantos os pedidos, Pai, tantas as necessidades que é impossível enumerá-las ou falá-las, porque não conseguimos, mas o Senhor sabe a necessidade de cada um que aqui se encontra. Sim, o Senhor sabe, Pai, o pedido de cada um, então nós te imploramos, tem misericórdia e faz, Senhor, o milagre acontecer. Restaura a alma, restaura o espírito, restaura o coração, a carne. Amém, Senhor. Restaura tanto saúde, tanto vida, trazendo paz, trazendo fortalecimento, porque sem ti nós não somos nada, absolutamente nada. Então tem misericórdia de nós, Pai, por favor. Derrama da tua misericórdia, Senhor Jesus. Perdoa-nos, lava os nossos corações, para que nós possamos, Senhor Jesus Cristo, chegar até a ti.
para que a nossa oração não se bata no teto e volte, mas chegue ao teu coração e o Senhor possa entender. Nós entregamos o teu povo em tuas santas mãos, Pai. Amém, Senhor Jesus. E desejamos de coração que eles sejam grandemente abençoados por ti. Amém, Senhor Deus. Tocados pelo teu poder, para a glória do teu santo nome. Amém, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Amém, Senhor Jesus Cristo. Abba, Pai. Paizinho. Sabemos que o Senhor nos ouviu. Porque viemos para te glorificar. Amém, Senhor Deus. Amém, Senhor Jesus. Abraça os seus filhos. Abraça, Senhor Jesus. O teu povo, Senhor, socorre, livra, protege, Senhor Deus. Guarda, Senhor Deus, debaixo das tuas asas, Senhor Jesus. Por favor. Amém. Deus abra portas gigantescas. Amém, Senhor Jesus. Abra, Pai, para que eles vejam a tua glória, Senhor. Agradeça porque ele te ouviu. Está vendo, olha todas as tuas.
Glória a Deus. Glória a Deus. Santo Santinho, bom dia. Bom dia, Pastor. Bom dia. Bom dia. E a santa paz do Senhor Jesus. Amém. Glória ao Senhor Jesus. Quem está pela primeira vez hoje aqui? Seja a próxima música, próximo louvor que a banda cantava, oferecia para a princesa Antonella, que é aniversariante. Estava aí, cadê a Antonella? Antonella está aniversariando, filhinha do bispo Felipe, é? E da pastora Sâmia. Sâmia. Pastora Sâmia. Isso, Felipe, Antonella. Que nome bonito que vocês arrumaram pra ela, hein? Olha lá. Você tá ficando velhinha, tá? Você tá velha? Tá não, né? São quantos anos? É princesinha, é terra. Igual sou Jesus, não envelhece. Próxima música é pra você, Antonella. Feliz aniversário, filhinha. Amém. Glória ao Senhor Jesus. É pra vegetar a rocha, você já sabe isso aqui, ó. Aí eu te comprometo, só fazer isso aí. Essa senhora não é aquela que estava aqui? Sim, senhora.